Sinal de chuva, hein, pessoal? Relâmpago lá em cima, ó. Direção de Rio de Contas. Vem a chuva, vem a molhar o nosso sertão. Estamos precisando muito. Aqui na Orla da Lagoa, ó. Os sinais estão aparecendo. Vento norte, agora relâmpagos, hein? Aí, coisa boa! Mais um, mais um! Show!